con el pecho acelerado y una sonrisa que delata mi corazón enamorado. Vengo con la felicidad cuesta y junto a ello traigo un beso que me dé un sí de respuesta. Vengo con una maleta llena de canciones que escribí para desahogar en todo este amor. Me tiene loco. Padre Tiziano, desculpe, mas o senhor não pode continuar com essa cerimônia. A Júlia não pode casar com o Gregório. Sebastiano, o que está fazendo? Mas quais são as razões, segundo você, para que este casal não possa se casar sob as leis de Deus? Essa união é muito perigosa para eles mesmos. Meu pai e o falso se odeiam, se detestam. Estão em guerra. Isto não é razão suficiente, Sebastiano. Você, como padre, tem que ter muito claro que a opinião de terceiros não é um impedimento para praticar o sacramento do casamento. Sebastião, deixa eles, tá? A Júlia e o Gregório são maiores de idade. Deixa pelo menos eles serem felizes. Por acaso vocês não entendem? Eles não poderão ser felizes enquanto viverem sob esse ódio dos nossos pais. Sebastião, se você teve medo, isso é seu problema. Nós estamos dispostos a tudo para salvar o nosso amor. Sebastião, eu entendo sua preocupação. Eu divido ela. Mas olha só, o amor desses meninos e a vontade de começar uma vida independente dos caprichos dos pais é muito maior, meu Deus! Eu já disse que não vai se casar com essa garota. E não se atreva a me desafiar. Você não pode me impedir. E quando digo que não pode, não quero dizer que não deve, mas que realmente não pode. Porque se eu quiser, saio nesse momento por essa porta, vou pra qualquer igreja e caso. Não fala assim comigo. Pai, não se atreva a encostar nele. Não, deixa ele, Otávia. Que cada soco que ele me dá é mais um motivo pra eu sair dessa casa e casar com a mulher que eu amo, a Sueli. Chega, Leandro. Não joga mais lenha na fogueira. Fica quieto, por favor. Mas por que não me deixam em paz? Por que acham que eu sou um inválido, um doente? Eu quero ser uma pessoa normal e ordinária. Quero deixar de ser um menino protegido. Com a Sueli, posso formar uma família. Ele está te pedindo o que todos os rapazes apaixonados querem fazer. Cuidar de seus filhos. Você quer uma vida com essa mulher? Então vai com ela. E vai embora da minha casa. Porque enquanto viver sob este teto, você vive com quem eu quiser. Não com quem vocês decidirem. E você acha que eu não quero ir? Eu cansei. É tudo o que eu sempre quis. Me livrar do seu poder, da sua opressão. Obrigado, Ezequiel. Obrigado por me expulsar e me dar minha liberdade. E você também vai demitir ele da empresa, pai? Porque o Leandro é o cérebro por trás das vendas feitas na mascarada. Se ele não me demitir, eu me demito. Não é a primeira vez que eu tento eliminar a Rosa Blanco, mas parece que essa mulher tem uma espécie de anjo da guarda. Cada vez que tentamos eliminá-la, alguma coisa dá errado. E será que você não está procurando as pessoas erradas para esse trabalho, papai?
Bom, mas então me prova que eu estou errado eliminando a Rosa Blanco de uma vez por todas? Sim. E você acha que Antônio vai te entregar? Porque se ele fizer isso, vai tudo por água abaixo. Não. O Antônio não vai falar. Mas não se preocupe. Do Antônio, cuido eu. Tá bom. Me consegue a fotografia da Rosa. Acho que o Roger... Sim, tem uma foto com o meu irmão. Sim, vou pedir pra ele. Tira uma cópia e te dou. Não pede pra ele. Não quero que saiba o que vou fazer. Eu conheço. Ele vai estragar tudo. Melhor pegar a foto sem ele saber pra quê. Ah... Sim. Cadê você, Luciano? Por que não liga? Por que não aparece? Ah, não, Cruz. Eu abro. Deve ser o Capitão Torrealba. Ai, Capitão Torrealba, ainda bem que chegou. Não sei nada do Luciano. Não atende as ligações, não liga nada. Estou com os nervos à flor da pele. Mas calma, senhora Elba. O que aconteceu? Quando foi a última vez que soube dele? Boa, 2 dias. Saiu pra se encontrar com a Rosa Blanco, porque ia ajudar ela a planejar sua volta. E você sabe por que a Rosa Blanco decidiu voltar? Parece que não gostou do fato de sua filha ter casado com Ezequiel. E o Luciano disse quando ela pretende voltar? Disse alguma data? Não, acontece que o Luciano é muito discreto comigo em relação a essa mulher, mas mesmo assim... É muito estranho ele não ter ligado e ele normalmente não desaparece assim. Eu não entendo por que eu tenho que ficar nessa cadeira se eu posso andar. Ai, meu amor, porque você não pode fazer nenhum tipo de esforço. Fica tranquilo e deixa a gente te ajudar, tá? Isso vai ser muito difícil. Não, agora é sério. Você tem que seguir as indicações do médico. Já é uma conquista você ter se recuperado tão rápido, Max, então não se pressiona. Isso é verdade. Então, bem-vindo à sua casa, senhor Max. Eu preparei uma sopa maravilhosa pra você se curar e levantar dessa cadeira bem rápido. Obrigado, Doris. Bom, meu amor, vamos pro seu quarto pra você deitar um pouquinho. Não. Eu fiquei deitado esse tempo todo. Me deixa aqui. Como vai a preparação do casamento? Bem, vou muito bem, meu amor. Embora, na verdade, eu prefiro alguma coisa simples. Por mais dinheiro que gastemos, não vai se comparar nunca à grandiosidade do casamento do seu pai com a Camila. Como promessa é dívida, este é meu presente de casamento. Usei ele com 15 anos e quero que fique com ele, Astrid. Parabéns, meu amor. Porque a palavra de Deus é viva e eficiente. E mais afiada do que toda espada de dois gumes. Capaz de penetrar a alma e o espírito. E as conjunturas e os ossos. E de discernir sobre o pensamento e os sentimentos do coração. Meus filhos, vocês são de Deus. E com este fato, já venceram. Porque maior do que está ao seu lado é mais forte do que todos os ódios e guerras do mundo. Vocês declararam o seu consentimento ao seu amor diante da igreja. Que o Senhor, em sua divina bondade, fortaleça esta união e encha ambos com todas as bênçãos. Pode beijar a noiva. Eu sinto amor. Me atacaría la soledad, cerca tonta y sin piedad, no me dejaría dormir. Que Deus os abençoe. Amém. Que comigo serias feliz. Madre, que Deus os abençoe, filho. Não importa que seja um quarto pequeno, senhora Perla. Eu me ajeito onde for, em um sofá, uma rede. Fica tranquila, só preciso de um lugar onde possa morar. E você ficou sem casa, meu filho? Eu diria que fiquei sem família. Isso? O que está fazendo aqui essa hora? Sueli, eu achei que você já estava no salão de beleza. Ele veio até a pensão porque ele precisa de um quarto. Ficou sem casa e sem família. Como é isso? Leandro, isso foi minha culpa, não foi? Seu pai te expulsou de casa. Não. Chega, não foi culpa sua. Foi por mim. Eu que quis ser independente, quis abrir as asas, alçar voo. Você não sabe mentir.
Leandro, eu não posso aceitar que você passe necessidade. Você está acostumado a outro estilo de vida. As suas comodidades, a sua estabilidade... Ah, Sueli, por favor. Por favor, minha única estabilidade é o seu amor. Isso é o que me mantém de pé, me dá força e equilíbrio para enfrentar tudo. Mas isso é injusto. Não, não. Isso é só até eu conseguir um apartamento onde vamos poder formar nosso lar. Eu sei que você diz que não. Mas estou te causando problemas demais, Leandro. E isso faz eu me sentir mal. Muito mal. Você está atrasado. E sabe muito bem que eu não gosto de atrasos. Me solta, Celso. Não quero que ninguém suspeite de nada. Me desculpa por chegar tão tarde, mas só consegui sair do escritório agora. E não sabe o quanto esperei por esse momento. Estar perto de você me deixa louco, Patrícia. Mantém distância. Não vou falar de novo. Bom, e o que vamos fazer? Como você vai justificar sua ausência na Caprichos? Você nunca precisou se preocupar com isso. Eu sei lidar com a minha situação com Fausto. E não acho que a essa altura da minha vida... ele me descubra em uma aventura. Aqui está a foto do meu Luciano, capitão. É, eu dei essa gravata pra ele no Natal. Isso vai ser suficiente para emitir um boletim e começar a procurar ele em hospitais, cadeias, abrigos e necrotérios. Necrotérios? Como assim? Você lembra do telefone da Rosa Blanco? Ou alguma coisa que sirva para localizá-la? Como vou lembrar se nunca soube? Ai, meu Deus! Mas onde você estava? Por quê? Por que não atendeu as ligações? Por quê? Ai, por que não me ligou? Luciano. Fala, Luciano, o que foi? Onde você estava? Estava com a Rosa Blanco. O que aconteceu com ela? Ela vai voltar? Não, capitão. A Rosa Blanco está morta. Morta? Como morta? E por que não avisou antes? Por que esperar 2 dias? Capitão, passei esses 2 dias cuidando da papelada e do funeral. Onde a Rosa morava? Como ela morreu? Aqui na cidade, capitão. E morreu de um infarte. Eu tinha esperança de que ela aparecesse e contasse o que aconteceu há 25 anos. O que originou a guerra entre as duas famílias. Temos que avisar todo mundo, Elba. Quem é todo mundo? Por quê? Qual é o objetivo de avisar a morte de alguém que não importa nada pra ninguém? Bom, vocês têm que prometer que vão obedecer o padre Tiziano. Não podem chegar com essa boca grande e contar pra todo mundo que se casaram. Não, calma. Não vamos contar pra ninguém até que saibamos o que vamos fazer. Sim, e o mais importante é que o Ezequiel não pode mais casar a Júlia com o imbecil do Celso. O que me assusta é que o Sebastian conte algo pro meu papai. Porque ele ter vindo impedir o casamento me deixou muito mal. Vou falar com o Sebastian. Não precisam se preocupar que disso eu cuido. Mas olha, vocês têm que planejar rápido o que vão fazer. Porque se o Ezequiel ficar sabendo que vocês se casaram, ó, o pau vai comer mesmo, hein? Obrigada, Cami. Não sei o que faria sem você. Ai. Sebastian, o que está fazendo aqui? Não percebe que se alguém nos vir, pode contar pro Alex? A Júlia e o Gregório se casaram. O quê? Tão rápido? Sim, eu percebi porque a Júlia saiu muito estranha de casa. E quando cheguei na igreja, o padre Tiziano já estava casando eles.
Meu Deus, não achei que eles iam fazer isso? Eu tentei pará-los, Amélia, mas eles continuaram com a loucura, não me ouviram. Bom, deixa eu ver o que eu consigo com Gregório. Mas o mais sensato é que eles saiam do país. Amélia, meu pai vai matá-los. Qualquer coisa que formos fazer, temos que fazer agora, antes que mais alguém fique sabendo. Por favor, não me deixa mais nervosa. Se encarrega da Júlia, que eu me encarrego do Gregório. Sei lá, vamos pensar em alguma coisa. Agora é melhor você sair daqui. Isso me emociona muito, Patrícia. Adoro o fato de que tenhamos voltado a... Não se confunde, Celso. Nós não vamos voltar a nada. Estes encontros serão casuais. Sempre que eu achar e considerar conveniente. Tá bom, tudo bem? Como vai a Júlia? Mal. Mal, com a Júlia vai muito mal, sempre vai muito mal. É uma criança mimada, imatura, que não só se rebela contra mim, mas contra Ezequiel também. Porque você precisa de uma mulher forte e dominante, não de uma menininha de 18 anos. Por isso eu gosto de você. Porque você é dominante, tem iniciativa. Por isso eu sempre andei atrás de você. Se eu tiver que dizer de novo pra você manter distância, você vai se arrepender, Celso. Vai ser ruim. Muito ruim. Eu decido quando você me beija e quando fazemos amor. Olha quem te trouxe alguma coisa. Bom dia. A refeição mais importante do dia é o café da manhã. Por isso, eu trouxe isso aqui. Bom, é simples, mas é pra que comecem o dia com força, com ânimo. Sanduíche de porco, meu favorito. Menina! Sua barriga, Rosário, vai ficar assim como este plástico, meu amor? Transparente de tanta gordura. Chega! Bom, eu vou indo. Cuidem da Sueli, por favor. Com certeza. Tchau. Tchau. Ai, amiga, você ganhou na loteria com o Leandro? Sim. Sim, mas ele não ganhou comigo. Expulsaram ele de casa porque... Bom, porque ele disse pro Ezequiel que estava comigo e que eu estava grávida. E o que o Biscoito Tropical fez? Preferiu abandonar seu lar e se mudar pra pensão. Por quê? Me diz, meu amor! Não, Sueli, isso sim é um homem de verdade, disposto a ultrapassar os limites pelo amor da mulher que ama. E não se importa com nada, desde que esteja ao seu lado, que lindo! Não é como o outro, meu amor! O animal de duas patas, miserável e idiota, que pela pressão da família te deixou sozinha, meu amor! Deixou bem sozinha? Isso é verdade. O Leandro me demonstrou que é um cavalheiro. Me faz sentir segura, respeitada. Não sei. Cada dia eu gosto mais dele. Ok, assim estão perfeitas. Mas por que não fotografamos de cima? Ai, sim! Vamos buscar uma escada e que a cena seja circular. Ai, certifique-se de filmar os rostos maquiados, porque com esses afros vão ficar fantásticos! Ai. Você está bem feliz, né? Vejo que está sorrindo para tudo que vê. Ai, sim. Estou muito feliz porque amo meu trabalho, as aulas na faculdade estão me ajudando muitíssimo. E sim, estou feliz com a vida, com os meus irmãos, até com o seu casamento com a Camila. E o Celso? Onde fica o Celso nesse pacote de alegria? O Celso está a 10 mil quilômetros de distância da minha felicidade, papai. Bom, ainda bem que o Celso tem muitas milhas acumuladas para encurtar essa distância tão longa que você colocou. Papai, por que você quer destruir minha vida me casando com o Celso? Porque eu prometi a sua mão pro Celso. E você sabe que eu cumpro o que prometo. Então vai se acostumando. Porque vai ter casamento. Você casa porque se casa. Sim, madre. Eu os casei. Porque o amor sempre deve estar acima do ódio. E esses garotos se amam. Padre, nem o Fausto, nem o Ezequiel conseguem entender isso. Sim, esses garotos se amam.
mas eles acabaram de se meter em um grandíssimo problema com os pais. Eu não quero pensar no pior, padre, mas esses dois homens são capazes de qualquer coisa. Madre, por favor, desculpe interromper assim. Tenho uma notícia. Qual é a notícia? O que aconteceu? Madre, você não falou com seu sobrinho Henrique? Não, Luciano, mas o que aconteceu? Qual é esse mistério? Madre, a sua irmã Rosa morreu. Como morreu? Por que não me avisou, Luciano? Onde está minha irmã? Madre, você sabe que ela tinha problemas no coração. Sim. Eu avisei tantas vezes. Você tem que se tratar, Rosa. Tem que deixar esse ódio, esse ressentimento. Isso só vai deixar você mais doente. Eu avisei tantas vezes. Eu avisei. E do que ela morreu? De um infarto? Sim. A verdade é que fico muito triste de ter que te dar essa notícia tão difícil, mas... Madre, pense que nosso Senhor Jesus Cristo estará acolhendo ela para dar o descanso eterno. Pai nosso, que estás no céu. Sebastian, para de me olhar assim e vai. Ai, não entende que se alguém nos vir, vai suspeitar que algo aconteceu? Não se preocupe, Amélia. Eu já vou. Só queria me certificar de que estamos juntos nisso. Quer dizer, juntos para ajudar os garotos. Sim, claro que sim. Mas aqui não é o lugar para falar disso. Entendeu? Se te virem aqui, vão fazer perguntas e vão suspeitar. E vamos acabar entregando eles. Por favor, vá embora. O que você está fazendo aqui? Com certeza veio fofocar para Amélia, não é? Para quem mais contou? Eu não contei e nem penso em contar nada para ninguém, Gregório. Embora não concorde com o que fizeram, vou guardar o segredo. Mas te peço uma coisa. Se cuida, porque vocês sabem bem do problema em que se meteram. Você está louco? Não. Não, Amélia. Só estou apaixonado. Bom, tudo bem. Vamos para você me contar com todos os detalhes, para ver como eu posso te ajudar. Oh, obrigada, Marcelina. É maravilhoso. É o presente mais lindo que eu já ganhei na minha vida. Você já tem a lista de convidados para o casamento? Não, meu amor, ainda não. Mas, como eu te disse, eu quero uma coisa bem simples. Nada extravagante. Nossas famílias e alguns amigos e só. Mais do que o suficiente. Bom, eu não tenho convidados. De fato, só quero os meus irmãos lá, a Doris e a minha mãe. Mas o que você decidir está bom. Esse vai ser um casamento incrível. Ai, sim. Ai, é lindo. Oi, boa tarde. Boa tarde. Mãe? O que foi, Elba? Por que você tá com essa cara? O que acabei de ficar sabendo? Que a Rosa Blanco morreu. O quê? Sim. O que aconteceu? A verdade é que o Luciano desapareceu por 2 dias. Estava resolvendo as coisas do funeral. Morreu de infarto fulminante. Eu não posso acreditar. Nós procuramos tanto essa mulher pelos mistérios que queríamos resolver. E ela morre assim? Na clandestinidade? E a Camila? Já sabe? Na verdade, não sei. É linda. Encomenda, porque vou levar. Patrícia, se você me permite, eu posso comprar pra você. Posso? Não. Olha, por que não vamos embora de uma vez? Já não aguento de vontade de fazer amor com você. Vamos pro lugar de sempre. Por quê? Você tem um lugar melhor pra me levar? É mesmo?
Então, não fica criativo, Celso. Vamos direto ao ponto e pronto. Que foi o Fausto não te toca mais? Isso não é problema seu. Não tome atribuições que não te correspondem. Não pergunte bobagens. Se limite a me servir. Sim, está bem, mas... não se chateie. Desculpa. Vamos que não tenho tempo a perder. Essa é a foto da Rosa Blanco. A cara da Camila, não é? O Roger percebeu? Não. Foi bem fácil de conseguir. Bom, perfeito. Já sabemos como ela é. Agora a questão é como encontrá-la. Onde achá-la, né? Esse é seu trabalho. Use todo o dinheiro que for necessário. Você pague a quem for. Encontre ela onde estiver. Mas veja bem. Acabe de uma vez com essa mulher. Entendeu? Olha, minha Sueli querida, a primeira coisa que você tem que fazer com este biscoitinho gostoso com gosto de futuro é casar com ele, meu amor. Senão vai chegar outro bicho e roubar sua galinha dos ovos de ouro. Não. O que a minha irmã diz é verdade, Sueli. O primordial é que essa criança nasça em um casamento e que o Leandro dê pra ele o sobrenome. Lopes Mendes. Sim. Mas isso faz eu me sentir pior. Não, menina, cancela, o que é isso? Pra trás, nem pelo retrovisor, meu amor. Não. Falando no retrovisor, esse ficou parado atrás. Rosário. Preciso falar com você, o Rosário. O que tiver que falar, fala aqui. Aqui? Sim. Na frente das clientes e tudo? Uhum. Filho, um salão é como uma irmandade. O que se faz se diz aqui, fica aqui. Bom, tudo bem. Vim porque precisava... Bom, te pedir desculpas. Desculpas por quê, Roger? Bom, te pedi desculpas por... por querer te levar pra um hotel sem nem te cortejar. Uma ofensa e um insulto como esse não se esquecem tão facilmente. Madre? Padre? O que aconteceu? Filha, é a Rosa. Sua mãe. Ela... morreu. Você ficou sabendo, madre, o que... o que aconteceu? Foi... o Luciano, filha. Ele foi vê-la. Esteve 2 dias desaparecido. Voltou e... e voltou com a má notícia. Como ela morreu? A Rosa sofria do coração. Tinha um problema cardíaco e teve um infarto fulminante. Mentira. Isso é mentira, minha mãe. Minha mãe não pode estar morta. Não. Não, minha mãe não pode. Minha mãe não pode. Estar morta, não depois de eu ter passado a vida inteira procurando por ela. Ela não pode morrer, ela não pode me deixar assim. Não, agora que eu estava tão perto disso. Mãe, madre, não. Filha, não. Meu Deus, filha. Não, madre! Que tipo de Deus tão cruel e tão macabro é esse? E que vocês acreditam que eu... que brinca com a minha vida desse jeito. Ela não pode estar morta. Os desígnios de Deus
são inexplicáveis aos nossos olhos. Não, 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 não. Mentira! Mentira! Isso é mentira! Deus lá em cima olha pra baixo e diz: vou fazer a vida dessa mortal ser muito miserável! Vou fazer ela crescer na rua, passar necessidade, que sofra todos os dias da sua vida por causa da sua mãe! É isso? Ah, você gosta de me ver sofrendo assim? Meu Deus, ela não sabe o que diz. Ah, acha divertido? Madre, madre, por que comigo? Madre, o que eu fiz? Minha filha. O que eu fiz pra merecer tanta, tanta desgraça, madre? O que eu fiz? Por que comigo? Madre, por que comigo? Minha filha. Madre. Madre. Minha filha, minha filha. Ai, meu Deus. O que vão fazer agora? Casaram para viver separados? Gregório, por favor, quais são os planos? Amélia, ainda não sabemos. Mas a Júlia e eu já estamos casados. O Ezequiel não vai poder obrigá-la a se casar com o idiota do Celso. Ai, irmão. Embora me pareça uma loucura, estou super orgulhosa de você. Irmã, a Júlia estava... estava linda. O melhor de tudo é que casamos para salvar isso que sentimos. Foi tudo perfeito, Amélia. Bom, não tudo. Não tudo, porque o fofoqueiro do Sebastian chegou e tentou interromper o casamento. Ai. O Sebastian não concorda com esse casamento. Ele é muito correto, Gregório. Ele pode até se sacrificar antes mesmo de acabar denunciando alguém. Não. Acontece é que ele é um covarde. Ele te deixou por medo, porque tem pânico de contrariar o seu pai. Interrompa alguma conversa importante? Não. Não, não. Imagina. Eu já estava indo. Ora, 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 ora. Mas se aqui está o homem que fala com a Rosa Blanca em pessoa, o quê? Tem notícias dela? Vai parecer uma ironia, mas sim. Tenho notícias da Rosa. Boas ou ruins? Isso depende para quem. A Rosa está morta, Fausto. Como assim? Sofreu um infarte e morreu. Isso é uma piada. Não, é que... Não, não é que... Isso não pode estar acontecendo. Morreu assim tão fácil? Não fico feliz de ter alegrado o seu dia. Bom? Não acredito. Já saímos da Rosa Blanco. Ah. Agora só falta o Ezequiel. O Ezequiel me disse que era importante, mas você ter vindo até aqui, pessoalmente, quer dizer que é muito sério. O que aconteceu, Elba? Sim, é sério. É... A Rosa Blanco morreu. A Rosa Blanco morreu? Uhum. Quem te disse que vazou em quebra? Eu sei que parece mentira por como as coisas aconteceram, mas vocês têm que acreditar em mim. A Rosa Blanco morreu. De fato, foi o Luciano que arranjou o funeral. E como ela morreu? De um infarte. E a Camila já sabe? Um chazinho, filha. Vamos, meu amorzinho. Toma. Não quero, madre. Um chazinho. Não quero. Eu só quero a minha mãe. E ela não está aqui. Eu nem tive a chance de vê-la. De me despedir dela. De me abraçar.
Filha. De me dar a bênção. Filha minha. Meu amor, você tem que ser forte. Madre, mais forte. Madre, mais forte do que eu fui desde que fiquei sozinha na rua, madre. Não pode ser. Não pode ser. Chega, chega, não aguento mais. Eu não tenho mais forças, madre. Morreram com a minha mãe. Só Deus e o tempo confortam, Camila. Devemos aceitar as coisas tal como acontecem. Não, não posso, não posso, padre. Não posso perdoar que a mãe que tenha me deixado assim, não posso. Não posso aceitar que nunca tenha me visto. Eu implorei tantas vezes pra vê-la. Quantas vezes mandei mensagens por vocês. Pra que ao menos falasse comigo. E não quis. Ela não me viu porque não quis. Porque estava muito perto. A uma ligação de distância. E o que ela fez? Me deu uma droga de caderno. Cheio de raiva. E me encheu com sua raiva. Não perdoo ela por isso. Não perdoo que a minha mãe tenha ido embora assim. Não. Decalma ela, senhor. Decalma ela. Decalma ela, senhor. O que foi, pai? Quem está procurando? Você viu sua mãe? Onde ela está? Eu estou procurando ela. Não atende o telefone. Onde estará? Bom, deve ter ido fazer compras. Por quê? A Rosa Blanco morreu. E eu queria contar pra ela. E como essa mulher morreu? De que importa como morreu? A questão é que não está mais aqui. Faz um favor e procura sua mãe. Também chame Roja. Melhor, chama toda a família. Todo mundo. Todos têm que ficar sabendo. Estarei no escritório. Minha vozquinha. Acabei de ficar sabendo. Quero que saiba que não tem palavras para dizer como lamento sua perda. Sério, Ezequiel? Realmente lamenta a minha perda? Não seja hipócrita. Você acha que eu não sei que está feliz? Aliás, se dependesse de você, você estaria dando uma festa agora porque minha mãe morreu e você não teve que mover um dedo para se livrar dela. Essa é a verdade. Então não vem me dar os pêsames com essa sua cara de pau, porque eu não sou nenhuma estúpida! Camila, meu amor, você tem que se tranquilizar. Meu Deus! Com essa agressividade, Camila, olha pra mim. Assim você não vai conseguir nada, filha. Apesar de tudo que aconteceu no passado, eu penso que você tem que aceitar as condolências do senhor Ezequiel. Eu sinto ele sincero, filha. Aceita com humildade, meu amor. Paisquinha. Eu sei muito bem como você está abalada. E apesar do que você possa pensar de mim, meu pesar é sincero. Porque me importo com você. Eu sei que não posso sentir a dor diretamente pela morte da sua mãe. Mas te ver sofrendo assim parte meu coração. Otávia, por favor, organize uma reza e uma missa pela alma da mãe da Faisquinha. Senhor Ezequiel, obrigada. Eu e a Madre Isabel vamos buscá-lo e organizaremos o encontro. Vamos, Madre. Filha, que Deus te abençoe. Com licença, Senhor Ezequiel. Eu vou ficar aqui com você o tempo que for necessário, minha vasquinha.
não pode ser. Amélia, não quero parecer obsessivo nem nada do tipo, mas não pude evitar de escutar que mencionaram o Sebastian agora há pouco na conversa entre você e o Gregório. Do que estavam falando? Ele estava me contando que o Sebastian tentou evitar que ele se casasse com a Júlia, mas no fim não conseguiu. A Júlia e o Gregório se casaram? Mas você não pode contar nada pra ninguém. E eu estou feliz que eles se casaram. Finalmente, eles têm que se libertar do jogo que os nossos pais nos impuseram. Nos impuseram? Percebe, Amélia? Agora, qualquer coisa que acontece, você quer relacionar com Sebastian. Hã? Claro, e você concorda que o Gregório tenha casado com a Júlia porque você não pode casar com o Padreco. Não é assim, por favor, Alex, me respeita. Não quero que você se meta mais no assunto da Júlia e do Gregório. E vê se me respeita. Para de falar com o Sebastian. Camila, eu sinto muito. Acabei de ficar sabendo. Meus pêsames. Se Deus decidiu levar a sua mãe para ficar ao seu lado, devemos ser fortes, de coração, para aceitar seus desígnios. Camila, pode contar comigo para o que seja, para conversar, para desabafar. Estou aqui para você. A mesma coisa comigo, Camila. Não posso dizer que sei pelo que você está passando, porque perdi minha mãe quando eu era criança. Mas deve ser muito difícil. Meus sinceros pêsames. Sinto muito. Alô? Oi, preciosa. Sou eu. O que foi? Por que está falando assim? Não é sobre mim. É sobre a Camila. A mãe dela morreu. Na Rosa Blanco. Como assim morreu? Ai, meu Deus, não pode ser. E onde vocês estão? Onde vai ser o velório? Não tem velório. Parece que ela morreu há uns 2 dias. Estamos aqui em casa. Que foi, Sueli? Quem morreu? Rosa Blanco. A mãe da Camila. Deus. Coitadinha da minha irmã. A única coisa que ela fez a vida inteira foi procurar a mãe. E agora dizem pra ela que está morta. Alô? Eu acabei de ficar sabendo do que aconteceu com a sua mãe. Eu sinto muito, de verdade. Como você está? Como eu vou estar me sentindo, Max? Mal. Horrível. Quero que a terra se abra e me engula também. Eu te entendo. Eu quero que saiba que eu estou com você neste momento tão difícil. Você sabe todo o tempo que procurei minha mãe para ela morrer assim, sem que eu a conheça? E pior é que ninguém me avisou pra ir no funeral, pra pelo menos vê-la no caixão. Não, fiquei sabendo depois que enterraram ela. Não existem palavras que eu possa dizer para aliviar o que você está sentindo, Camila. Resignação é o que resta agora. Mas o que foi? O que foi não, Patrícia? É o que está acontecendo. Estou há horas tentando falar com você e você não atende o telefone. Onde diabos você estava? Mas, madre, espera um pouco. Deixa esse telefone. Se não atendem é porque estão muito ocupados. Não posso, padre. Não posso. Preciso falar com meu sobrinho Henrique. Só ele pode me dar detalhes sobre o que aconteceu com minha irmã. Henrique, meu amor, é sua tia Isabel. Deus te abençoe, filho. Henrique, já sei o que aconteceu com... Como? O quê? Mas do que você está falando?
Mas como é possível? Canciones que escribí para desahogar en todo este amor.